Lições da Bíblia, com o Pastor Stina. Olá, este é o seu programa Lições da Bíblia. Neste trimestre, que vai até o final de setembro, estamos estudando o Evangelho de Marcos. O assunto desta semana é Milagres à Margem do Lago. E o tema de hoje, ouvindo um sussurro acima de um grito. Em Marcos capítulo 5, versos de 1 a 20, está a história da cura do endemoniado gadareno ou gerazeno e, consequentemente, a expulsão de Jesus e seus discípulos daquelas terras. Se a noite anterior no lago foi inesquecível, a chegada aos gadarenos ou gerazenos na manhã seguinte também foi impressionante. A história do endemoniado apresentada é comovente. Rompendo com todas as restrições, ele vivia nos túmulos e se feria com pedras. Ninguém podia prendê-lo, diz Marcos capítulo 5, verso 4. Então ele se encontrou com Jesus. O homem correu para Jesus. Nenhuma palavra é dita sobre os discípulos, que provavelmente fugiram. Quando o homem se aproximou de Jesus, prostrou-se diante dele. A palavra prostrou-se traduz o verbo grego proskineo, geralmente traduzida como adorar. Aparentemente, o homem reconheceu que Jesus era alguém que poderia ajudá-lo. Mas quando abriu a boca, os demônios dentro dele gritaram para Jesus, que podia ouvir o pedido de ajuda sussurrado do homem acima dos gritos dos demônios. Quando eles pediram que fossem mandados para uma manada de porcos, Jesus permitiu que entrassem nos porcos. A manada, que era de cerca de 2.000, desceu o precipício e se afogou. Foi um desastre financeiro para os proprietários. É incrível que os demônios sabiam quem é Jesus e sabiam que eram impotentes diante dele. Por isso, imploraram duas vezes, Marcos capítulo 5, versos 10 e 12, para fazer o que tinham pedido. Os demônios conheciam o poder que Jesus tinha sobre eles. Essa história tem duas características predominantes. Primeiro, está cheia de elementos relacionados à impureza ou contaminação cerimonial conforme a lei do Antigo Testamento. Túmulos e mortos, números 19, 11 e 16. Sangramento, Levítico 15. E os porcos, Levítico 11. Mas em segundo lugar, sobressaindo-se aos diversos elementos de impurezas, está a batalha entre os poderes do bem e as forças do mal. Jesus expulsou os demônios, vantagem de Jesus. E os demônios mataram os porcos, vantagem de Satanás. Os habitantes da cidade pediram que Jesus saísse, vantagem de Satanás. Mas Jesus enviou de volta o homem curado como sua testemunha, grande vitória de Jesus. Aquele era um missionário improvável, mas ele tinha uma história incrível para contar. Ocasionando a destruição dos porcos, era desígnio de Satanás afastar o povo do Salvador e impedir a pregação do Evangelho naquela região. Mas essa própria ocorrência despertou o povo dali como nenhuma outra coisa poderia ter feito e atraiu a atenção para Cristo. E por bondade, lembre-se sempre das palavras de Jesus. Passará o céu e a terra, porém as minhas palavras não passarão. Eis que venho sem demora. E lembre-se que a voz é nossa, mas a palavra é de Deus. Bem, amanhã tem mais, se Deus assim nos permitir. E disse Jesus, examinais as Escrituras, porque julgais ter nelas a vida eterna, e são elas mesmas que testificam de mim, João 5,39.
Eu sou o pastor Stina e este é o seu programa Lições da Bíblia, diariamente com você pela graça e misericórdia de Deus.